Aí, oxe, caralho, acho que eu vou gravar tudo escuro, tio. Sai daí, caralho. Como é que é bestado? Fala, galera, econômicos da Vila na área, beleza? Galera, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês no canal aqui, mano. Rapaziada, hoje, mano, ó quem tá aqui, velho. Ó quem tá aqui, chega aí, ó, chega aí. Ó o sumido que tá aqui, velho. É. Esse cara tá sumido, hein, mano. Tô. Pô, você sumiu nunca Não, mais, é que a preguiça mata, velho. Ainda mais nesse sol. Gordo é foda, tá sem Mano, bicicleta olha o ainda, né, mano? coronavírus atacando. Então, mano. É, e também tem isso, né, mano? Não pode ficar vindo na casa dos outros. Coronavírus! Não pode. Mano, que nóia, velho. Não pode ficar vindo na casa dos outros visitar toda hora, né, mano? Então, Raul, última vez, hein? Tô te proibindo aqui, hein, velho. Não precisa vir aqui mais nunca mais. Tô zoando, tá? Senão vai ter conteúdo pra nós gravar. Vai! Pode vir aqui sim. Vai ficar Rapaziada, mano, hoje. Oxe, tá escondido aí também. Vem pra cá, filho. Vem pra cá. Tem outro nóia aqui também junto com nós aqui, outro anão aqui, ó. Tá só molecada aqui, só a nata aqui hoje de novo. E rapaziada, hoje, mano, nós vai brincar, vamos fazer uma brincadeira aqui pra entreter. É entreter? Ai, isso me comprou. Entreter. Aí você me conta. Me entre... Ai. Entreter. Sei lá, mano. Entreteria, acho que é entreter, será que merda que fala aí, mano? Eu acho que é entreter, sei Escola não lá, mano. presta pra nada pra esse cara aqui, né? Sei lá, mano, não tô estudando cada quarentena, não tô estudando, então não tô aprendendo a falar as nossas letras. Eu tô falando inglês agora, velho? Ô, o cara fala. Eu não tô estudando, então tô falando meio errado aqui, mano. Desculpa aí, me corrija aí. Acho que é entreteri, sei lá, mano. Vamos fazer uma brincadeira hoje aqui pra dar uma brincada aqui com a molecada aqui. Tá o Enzo, tá o Raul gordinho aqui. Chega aqui, ó. Tá aí fugindo de nós. E, mano, a brincadeira de hoje vai ser um tente não rir, mano. Só que vai ser um tente não rir um pouquinho diferente aqui, rapaziada. Nós mesmos vamos ter que fazer o outro rir, tá ligado? Tipo, nós mesmos, o Raul vai ter que fazer eu rir, ou o Enzo vai ter que fazer eu rir, sei lá, mano. Nós mesmos vai ter que fazer o outro rir, tá ligado? Vai ser bem top mesmo. Vamos organizar aqui certinho, posicionar as câmeras aqui e vamos começar aqui, velho. Que, mano, eu acho que eu não vou dar risada fácil assim, não. Vocês podem fazer uma gracinha aí, foda, que eu não vou rir fácil, não. Olha o jeito desse calango. Vamos lá, então, sem enrolação. Já enrolei até demais, mano. Partiu. Então, quem vê isso melhor, né? Eu que vou vencer. E outra coisa, rapaziada, esqueci de falar aqui pra vocês, mano. Aqui em cima vai ficar um copo de água. E quem rir vai ter que jogar a água na cara do outro, mano. É, vai ter que jogar a água na cara do outro aqui. Ei, vamos tirar o pô? Pozinho pra ver quem começa? Vai. Vai, Vaca joga boa. quem. Pô. Nossa. Você começa. Não, por quê? É. Ah, agora eu buguei Quem também, mano. sai, começa. Ah, então vai, então. Tira vocês dois agora, então. Vai, joga. Vai. Vai, vixi. Pô. O Enzo ganhou, então. Já que o Enzo ganhou, quem começa? Ah, o Enzo começa, né, velho? Que ele Ó, ganhou. você começa, aí É, eu eu perdi, eu começo começo. depois. Você começa e depois eu perdi agora, eu começo depois. Pera aí, eu e o Enzo. O Enzo ganhou, então é eu e o Enzo. Não, na verdade, mano, tá errado. Pô, vamos tirar tudo de novo. Na Ó, verdade, quem quem sai? perdeu já era, tá ligado? Na verdade, era vocês dois que tinham que se enfrentar. Esse pô tá errado. Vai, bora de novo. Joaquim. Pô. Não deu nada. Joaquim. Pô. Aí, você já começa, você já Eu começa. começo. Joaquim. Pô. Opa, eu começo. Eu e o Raul começa aqui. Agora deu certo, Joaquim Pô aqui. Resumindo aqui de novo, rapaziada. Eu e o Enzo, né? Vamos ficar sentado aqui e o Raul vai fazer a gracinha dele aqui na frente. Quem dá risada, tipo, se o Enzo der risada, eu vou ter que jogar o copo de água na cara dele. Vai ser bem engraçado isso também. Mas vai ser assim, rapaziada. Então, partiu, velho. Teste. Pera aí. Fica bem parado, você fica lá. Você fica massa, vê aí. Fica. Só dá, mas também só dá pra ver a cara dos dois lá atrás, né? Vai, vai lá, vai lá, vai lá. Teste, teste, teste. Tem que preparar as câmeras. O Raul já fez o Enzo dar risada ali já. Mano, se ficar ruim, mano. Esses moleques, eles fumou alguma coisa hoje, não pode? Tá acelerado os moleques hoje. Se ficar ruim aqui pra Fala com o vocês. coração, que nem você fala. Caramba, moleque, vai embora, por favor. Se não, não sou Chega! da mãe. Mano, botou um suco na cabeça desse moleque. Agora pronto, velho. Agora pronto. Ô, Negueba, cala a boca. Ô, tem um medo de cachorro, velho, não me Tá bom, mata. calma agora, vai no outro, cara. Ai! Você vai ter que mudar a thumb desse vídeo, vai ter que colocar na legenda. Esse vídeo saiu do controle. Rapaziada, mano, se ficar ruim aí pra vocês a imagem, mano, é que nós não tem duas câmeras, tá ligado? Até agora nós só tá com um celular aqui pra gravar, vocês tá ligado? Então mais pra frente eu vou providenciar mais câmeras aí e os vídeos vai ficar top. Mas agora, mano, infelizmente, vocês vai ficar bom aí pra vocês, demorou? Mas tá valendo, bora lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sai daí, seu gordo. Eu me afoguei. Se fudeu, mano. Você é muito otário, mano. Eu sabia que ele ia fazer isso, mano. A pança dele não tem como não dar risada, mano. Aquele moleque ia morrer ali, doido. Ele tava dando risada, eu joguei água dentro da cara, da boca dele. Você é doido? Vai matar um moleque, velho. Ele começou a dar risada em cima de mim, eu falei, vou jogar dentro da boca dele a água. Ele quer... Que agressividade. Não tem, não pode se enxugar, não. Pode vir pra cá, próximo. Ele vai fazer agora nós dar risada, né? É ele agora, né? Vai lá, gordão. Não tem como dar risada desse cara, velho. Parece um mamute. E se eu não conseguir? Vai ter que conseguir, filho. Vai ter que conseguir. Se não conseguir, nós jogar água nele, ó. Isso, nós jogar água nele, vai ser um balde. Não, vamos lá. Acabei de dar risada antes. Deixa eu respirar. Que viagem é essa, meu irmão? Vai. Vai, filho. É, eu vou tentar fazer uma piada que eu vi no vídeo. É, o menino tava falando. É, ele falou lá pro vovô Raul. Não tem a mulher quando vai pro médico, ela vai... Ai, fui. Qual que é a diferença da mulher quando vai ter o filho e o soldado, vovô? Aí ele fez as coisas lá, aí o soldado pega a arma nas costas, coloca aqui, vai. Um, dois, um. Próximo. Você não tá pegando a cama. Tá sim, tá sim. Pode vir, deixa eu dar uma pipoca aí. É. Não tem um Gabriel? Não tem um Gabriel. Não tem graça, velho. Água na cara dele! Quem não quiser dar risada aqui, vai levar água na cara. Agora é eu, deixa eu só colocar água aqui. Ah, mano, qual é o mais engraçado, velho? Vai, pode ir lá, eu galera, cara, pode ir lá. Vídeo de... tá frio, galera! Você tá falando lá, seu gordo, moço, senta lá. Tá frio. Eu falo galera porque eu tô falando. Meu pai aqui, rapá. Gordinha tá dando risada já, olha a cara dele já. Oh, a cara dele já. Um sorrisinho, deixa eu respirar. Tuts, quero ver onde eu fico caruta, pensando em você. Tuts, quero ver onde eu fico caruta. Ah, esse moleque é fraco demais. Esse moleque é fraco demais. Que é fraco que, rapaz? Você quer tomar banho também, Camila? Eu sei que você tem medo de água. Olha, ele tá bravo. Ai, valeu! Sai daqui, rapaz. Esse moleque é muito fraco. O Raul foi o mais forte de todos. Agora aquele lá, dá risada pra cima. Eu vou ter que tomar banho de novo. Deixa eu colocar mais água aqui, né? Mas não faz de uma vez, não. Vai, bicho, vou rebolar o quadradinho, vai. Ó. Cola a bunda no chão, vai. Cola a bunda no chão, vai. O cara tomou banho, velho. Ele tomou banho. Quando chegar na casa dele, a mãe dele vai falar: moleque, da onde que você veio? Ele tomou banho já, filho. Já tomou banho. Que dó do moleque, coitadinho do moleque, filho, na moral. Tomou. Eu passo no pinguim molhado. Você é traíra, mano. Você é traíra, velho. Apelão. Vai de novo. Ó, lembrando, se não fazer nada da risada, vai sair daqui esculpado. Tá com fio. Dá uma dica aqui pra ele. Peraí, isso não vale não. Não, vale sim, vale sim, vale sim. Calma aí. Eu já sei, que nem...
É, nem esse cara aí está pensando. Vou dar uma ajudinha pra ele aqui, porque ele não sabe fazer muita piada, então vou dar uma ajudinha pra ele aqui. Então ele vai fazer dar risada em você, não. Ah, é, eu não sei se eu vou dar risada no que ele tá fazendo. Olha, eu tenho um Piozinho. O nome dele é Piozinho. Ele fez... Chama o Samu? Ai, ai! Olha lá pra ele que quer. Ai, ai! Machucou, filho? Nossa! Ai, ai! Isso fazia parte da sua. Nossa! Sarou! Legal! Bem louco! Vamos ver de lá do bate? Não vou dar minha, que daí foi engraçado. Aí tem uma parte lá, tava coçando as costas, eu acho que era uma coisa assim, tava coçando as costas, tirava a mão, colocando. Não, calma aí, tipo, é uma música lá, só que depois coloca a mão no cu. Que bosta, hein? De novo? Não sei se vocês já perceberam, mas o Raul, ele é o cara mais sério que tá tendo aqui. É o negócio vai ficar sério aqui agora. Já que ele não tá dando risada por nada, vai ser eu e o Enzo pra tentar fazer ele rir, mano. É, e eu que vou atacar. E nós dois, vou dar o prazer do Enzo tacar ainda na cara dele. Ele é o único cara que não tá dando risada aqui, mano. Tô vendo que ele é o único cara sério que tem aqui. Então, já que ele é sério, quando mesmo, ele vai ver. Fazer risada, ele tem aquela pança, né? Só de então, olhar. Então, vamos ver agora aqui. Tem uma mini pança. Chega aqui, eu tô dando ver. Mas você não sabe? Tira a camiseta. Não fique estressadinha, calma, amor, não se exponha. Não fique estressadinha, calma, amor, não se exponha. Você é tipo pantu, em casa é gostosinha. Mas fora, passo vergonha. Mas fora, passo vergonha. Mas fora, passo vergonha. Dessa vez, gente. Já que ele não foi o único que se molhou, ele tem que se molhar também. Tá ligado, oh, não faz isso aqui, não! Me afogou esse pin! Ah, agora chega também, já passou do controle. Trapaça, isso aí é trapaça, me molhou, eu não dei risada, velho. Não, vamos lá. Mas vou trazer um cara aqui, velho. Não, fazer mais uma? Não, vou fazer a parte 2 desse vídeo ainda. Vou trazer a parte 2. Não, ele não vai dar risada, eu quero fazer ele dar risada. Quero fazer ele dar risada. Não, você tá fudido, vou trazer um cara aqui engraçado. Você quiser, pode chamar. Ele tem que fazer nós rir. Deixa pra próxima que eu vou trazer um cara engraçadão aqui, velho. Que não tem como dar risada, mano. Esse cara já tá cancelando. Você vai voltar aqui na parte 2 desse vídeo aqui, tá? Você vai voltar aqui, você vai voltar. Vai voltar. Deixa eu tirar esse negócio que já tá feio já, né? Segura aqui. Rapaziada, mano, foi um bagulho meio doido pra fazer o Raul dar risada. Não sabe, eu não sou aquele cara engraçadão, tá ligado? Não sou aquele cara que, nossa, você dá risada com qualquer coisa que o cara fala, mano. Mas eu sei um amigo meu aqui, velho. Eu não vou falar aqui pra ele, porque senão ele já vai começar a ficar sério, tá ligado? Mas tá frio. Tá frio pra caralho. Mano, o cara me molhou, velho. Tô tudo encharcado. Fih, todo mundo se molhou. Então ia ser injusto você sair daqui seco. Não, não tem essa. Tem que sair Não pode sair daqui seco, não. É injusto isso aí. Todo mundo se molhou e você sair daqui seco? Não, não pode isso aí, não. Deixa aqui nos comentários se vocês querem a parte 2. Deixa aqui mesmo. Esse Enzo tá folgado, mano. Folgado. Jogou água no Raul aqui, nem dava mais nada. Folgado. Se fosse vocês, contava.
Mas rapaziada, se vocês querem a parte. Vai já sair do controle, já vai virar a parte aqui dentro de casa já. Olha, olha, olha só. Deixa eu finalizar aqui, mano. Só vou ficar duas horas aqui atrás. Peraí. Peraí, já saiu do controle tudo já, mano. Fih, já deu, já, fih. Já acabou o vídeo, já você fica varzeando o bagulho. Quem te perguntou alguma coisa, idiota? Mano, se vocês querem muita parte 2, deixa aqui nos comentários que eu vou estar trazendo, mano. Esse vídeo aqui era pra ser um vídeo mais organizado. Mas, moleque, gracinha. Nós também, né? Foi da hora, foi top. Meu Deus do céu, velho. Dá pra parar as duas? Meu Deus do céu. Beleza, galera? É nóis. Valeu. Fui. Rapaziada, no final do vídeo, nós fez o Raul da risada. Rapaziada, nós conseguimos fazer o Raul da risada, mano. Nós conseguimos. Nós conseguiu isso. Mano, o Enzo ficou puto aqui, mano. Opa, vida, nós fez o Raul da risada, fi. Eu vou deixar um pi aí na hora, velho. Mas o Enzo... Oi, não, mano, volta aqui de novo aqui no vídeo aqui, ó, nessa parte do vídeo. Você vai comer seu c... O que, velho? Ah, vou aparecer em seu vídeo. Ele ficou puto, ó, ficou puto. Mas fizemos Raul da risada, fizemos da Raul. Não, o que o cara... Eu não prestei atenção naquele que ele falou isso. Cara, eu fui prestar atenção agora também, mano. Não, se ferrar.